Ô Raptor, só me diga uma coisa, por que você tem essas listras agora? Bem, esse é o meu novo visual e ele é tigrado. Tá bom, mas você pode nos contar como você e a Velociraptora se conheceram? É claro, tudo começa em uma noite de tempestade. Eu estava fugindo de uma criatura enorme. Socorro! Eu estava sem saída. Canalha! Vá mexer com criaturas indefesas em outro lugar! Ela era linda e tinha olhos amarelos magníficos. Carinha, eu sou a Velociraptora. Raptor. Conheceu a Velociraptora nessa floresta? Quer calar a boca e prestar atenção? Gostei de você, Raptor. Ela gosta de mim. Velociraptora? Você de novo aqui? Isso mesmo, sou eu de novo. Mas você não devia andar sozinho aqui na floresta. É muito perigoso. Mas você também tá sozinha. É porque meu bando me deixou pra trás. Me desculpe. Tá tudo bem, Raptor. Peraí, você tá contando uma história de amor ou tá contando uma história de como você e a Velociraptora se conheceram? Isso por acaso é uma pegadinha? Estegossauro, isso já é uma história de amor. Continua. Tá bom, beleza. Quer ir dar um rolê na ilha comigo? Quero. Vai lá, Raptor. Você consegue. Velociraptora. O que foi, Raptor? Eu acho que eu tô gostando do nosso tempinho juntos. Nossa, eu também. Será que... Claro, Raptor. Eu fico com você. Oba! E eu também gosto muito de você. Então quer dizer que você e a Velociraptora ficaram juntos a partir daquela noite? Isso mesmo, T-Rex. Foi isso que aconteceu. Adorei a história e achei os personagens legais. Eu achei uma porcaria. Não tem nenhuma cena de ação nessa história. A parte em que eu tava sendo caçado por um Sinraptor já era uma cena de ação, Estegossauro. Engole essa, placudo. Droga, perdi no argumento. Onde foi parar aquele Sinraptor? Primeira vez aqui? É, eu entendo, meu chapa.